sem falar nos passarinhos, centopéias e lacraus, nas jiboias e nos ninhos de urubus e bacuraus. Vejo orquídeas cor-de-rosas, entre flores amarelas, dançam cores, vão seis horas, entre manchas de aquarelas. Desce a tarde, vem na brisa, um cheirinho de alecrim. Canto um grilo, sinto a vida, tudo está dentro de mim. Mês de março em Salvador, o verão está no fim. Todo mato está em flor e eu me sinto jardim. De vez em quando passa um filme na sua cabeça, tipo 1972, o primeiro trabalho, Mutilados, não é isso? Acho que sim. Nossa, ganhou o primeiro lugar no festival da Universidade da Bahia. De lá para cá, quando você para, como você está agora aqui conversando com a gente, ou de repente você está voando, né, destino a algum show, passa um filme na sua cabeça? Não, já passou muito, porque hoje, como eu sou uma pessoa muito tranquila musicalmente, realizada, não preciso provar mais nada para ninguém, sou muito feliz com tudo que eu já conquistei. Porque aquilo já passou, então a gente tem que procurar progredir. Passa sim, porque você vê o nível que você chegou, o nível que você alcançou com o seu trabalho, de hoje você ser respeitada no mundo inteiro, de você ser uma referência. Isso aí faz com que você tenha mais responsabilidade. Não você ficar pensando no quilo do festival e tudo, porque aquilo ali é uma consequência da sua carreira. E se você quer evoluir, crescer, amadurecer, isso aquilo ali vai passando, e você vai passando por etapas de amadurecimento e evolução musical. Então, assim, você agora é o momento de você curtir tudo aquilo que você plantou. Da colheita, que foi grande. Eu que o diga, muitas viagens, muitas batalhas. Para você chegar a um nível de um trabalho como esse, você tem que batalhar muito. Agora, tem uma coisa muito importante dentro desse contexto. Você tem que ter talento e ter um diferencial. Se você não tiver diferencial, você não vai para lugar nenhum, porque você não se torna nada, é mais um. Mas se você tem talento, você consegue mostrar esse seu diferencial, você se torna uma referência, você se torna um ídolo, você se torna uma pessoa indispensável naqueles que querem fazer a música de qualidade, e você é a referência, você... E isso acontece, e aí a responsabilidade ainda é maior, porque você tem que estar sempre se superando, correndo atrás de você mesmo, no bom sentido, entendeu? Mas sem aquela preocupação de, ai meu Deus, eu tenho que, sabe, conquistar. Não, já passou, estou bem, estou feliz e faço com consciência meu trabalho. E na boca de ouro que me faz sofrer, o teu jeitinho é que me mata. Roda morena, vai, não vai. Ginga morena, cai, não cai. Samba brasa viva, pronta pra queimar, queimando a gente sem clemência. Roda morena, vai, não vai. Ginga morena, cai, não cai. Samba morena, com malemolência. Meu coração feiticeiro, samba que mexe com a gente, samba que zomba da gente. O amor é um samba tão diferente. Morena samba no terreiro, pisando vaidosa, ancestrosa, meu coração. Se queimou na brasa viva do teu amor. Inclusive, gente, a Rosa Passos é um título que ela carrega também. As pessoas dizem que você é um dos nossos grandes mestres de saias. Isso aí é uma coisa que é meio complicado para mim, porque eu
João Gilberto é uma referência, foi meu ídolo, mas já passou essa fase de Rosa Parks, João Gilberto de saias. Isso é uma coisa que as pessoas gostam de rotular o artista dentro do país, porque não acompanha a carreira do artista. Aí, como Silvio Lancelotti, em 1979... E às vezes fica fazendo essas relações, e de repente tem um trabalho novo que está chegando, tem uma turnê nova que está vindo, e que pode ser colocada para a gente. Eu queria, por exemplo, que você nos falasse o que vem trazendo para o palco do Teatro 4 de Setembro, por exemplo. Então, é o mesmo show que eu fiz no Blue Note, consagrado agora nos Estados Unidos, e estou lançando o disco ao vivo. Estou trazendo até para vender, que é uma experiência muito boa. Quando eu fiz uma turnê pela América Latina, em 2014, e nós fizemos um show em Carmelo, uma cidade do Uruguai, e esse disco terminou se transformando num disco ao vivo. A aceitação tem sido muito boa, né, porque é um disco leve, tem Djavan, tem Johnny Alf, Gilberto Gil, então é um apanhado de clássicos da música brasileira que eu tenho feito e que deu certo, e que são músicas, inclusive, que eu fiz no Blue Note. O repertório praticamente é o mesmo, que eu vou fazer aqui amanhã, e tem sido muito bem aceito, quer dizer, não tem nada a ver, é um trabalho bem diversificado. Que era só pra você. É só eu sei quanto amor eu guardei sem saber. Que era só só tinha de ser com você, havia de ser pra você, se não era mais uma dor, se não, não seria o amor, aquele que a gente não vê, o amor que chegou para dar o que ninguém deu pra você, amor que chegou para dar. Você que é bonito demais, se ao menos pudesse saber que eu sempre fui só de você. Você sempre foi só de mim, que eu sempre fui só de você. Você sempre foi. Vai, Fabito! Posso deixar de perguntar para você, como você ministra os masterclass, enfim, e tem e tem realmente um caminho muito longo pela boa música, né? O que você acha, e é que eu já sei quase a resposta, hein? Mas o que você acha da exigência do ensino da música nas escolas que deveria? Eu acho importantíssimo, mesmo porque isso é uma questão cultural. Se todas as crianças tivessem acesso à música desde a infância mesmo, seria, a cultura brasileira musicalmente seria outra, porque você vê isso acontecer nos Estados Unidos e Europa, que a música é obrigação, é matéria obrigação, né, em cada escola, e os pais dão a oportunidade aos alunos estudarem o instrumento,
que quer, e levar a música como uma coisa séria. Infelizmente, no nosso país, isso não existe. O que é que impera dentro do mercado brasileiro hoje? Eu não tenho nada contra nenhum ritmo, mas eu acho que é a música de baixa qualidade, tanto melodicamente como as letras, entendeu? É uma invasão de mau gosto que está acontecendo dentro do país e que as crianças terminam sendo levadas por um nível de música descartável. Por quê? Porque se tivesse na escola uma matéria de música, professores preparados para ensinar tanto as crianças como os adolescentes e jovens, talvez a música brasileira não estivesse tão sofrida. Você zombou e brincou com as coisas mais sérias que eu fiz quando eu tentei com você ser feliz. Era tão forte a ilusão que prendia meu coração. Você matou a ilusão, libertou meu coração. Hoje é você que vai ter que chorar, você vai ver. Hoje é você que vai ter que chorar, você vai ver. Você vai ver, você vai ver. Esta edição do programa Cena Aberta fica por aqui, mas você já sabe, tem Cena Aberta inédito toda sexta, aos sábados. E também, né, você pode acompanhar o Cena Aberta na fanpage dos nossos programas culturais. E eu vejo você no nosso próximo encontro. Até lá! Suas batidas na barriga do violão. Tenho a sensação de estar gestando uma nova vida, uma canção. Sinto alguma coisa se mexendo, algo em mim por dentro, a pulsação. Meu coração se acelerando. Devo dar a luz a uma canção que seja sadia melodia, a harmonia, a letra, a divisão, pra que venha plena de alegria essa nova cria, essa canção. Sinto que se aproxima o momento, contrações, canções, filhas do amor. Fundo musical pra esse rebento, concebido num par. Alegria, essa nova cria, essa canção. Sinto que se aproxima o momento, contrações, canções, filhas do amor.